Olá pessoal, aqui quem fala é Valson Braga e hoje nós vamos bater um papo com o Cláudio Jardim. Falei certo? Isso, certíssimo. O Cláudio que eu já conheço há algum tempo, através da companhia Giovanni Si, que ele faz missão levando a palavra de Deus através da arte. Seja bem-vindo a esse bate-papo, Cláudio. Muito obrigado, Valson. É uma honra, um prazer imenso poder estar fazendo parte desse bate-papo aí. É uma honra poder compartilhar um pouco, né, da minha história, do que Deus tem feito, né, nesse tempo, nessa missão que a gente vive levando a arte, né, em muitos lugares do Brasil. É um prazer imenso poder estar aqui com você. Quanto tempo você está na companhia Giovanni Si? Na companhia já vou fazer 4 anos. Em novembro completa 4 anos que eu ingressei nessa jornada, né, que era para ser apenas 22 dias, mas que se tornaram 4 anos, né. Que maravilha. Quantos espetáculos você já atuou? Olha, mas em torno de uns 8 espetáculos, aproximadamente. Por memória, assim, né? Uhum. Espetáculos. Qual desses espetáculos foi, assim, o inesquecível, que ficou na sua memória e que marcou a sua vida? Não, não dá nem pra contar nos dedos, mas o melhor espetáculo, assim, que pra mim marcou muito a minha vida foi o Esquecer e Crescer, que nós apresentamos ano passado, né, em 2018, que fala sobre a história de José. E nós usamos as 4 estações, falamos sobre processos. Então foi uma peça que eu amei fazer, marcou, ministrou muito a minha vida. E foi a peça, assim, que eu digo que mais marcou a minha história mesmo, né? Foi Esquecer e Crescer. E eu gostei tanto do espetáculo que eu assisti 4 vezes a peça e eu até falo que eu e minha esposa, a gente viveu cada estação um espetáculo e marcou a gente muito. Foi você e o Paulinho, né? Isso, eu e o Paulinho. E o Felipe também, que nos ajudou com trilha sonora. Isso, uma turma muito boa. Eu queria muito que você contasse, assim, desculpa tocar nesse assunto, mas eu creio que tudo na vida existe um ciclo. Deus permite que as coisas aconteçam e de uma forma muito dolorosa, né? Você contando seu testemunho, a gente entende que ponto você começa a se entregar verdadeiramente e levar através da arte essa mensagem. Queria que você contasse um pouco do seu testemunho, se possível. Claro, com toda certeza. É, eu me converti aos 13 para 14 anos, lá no Rio Grande do Sul, eu sou gaúcho, e eu me converti numa cidade de interior chamada Pedro Osório. Foi ali que eu comecei a ter algumas experiências com Deus, e só que a minha história de superação, pode dizer assim, começou já desde a minha infância, com muitos problemas dentro de casa, desestrutura familiar, né? Nós lutamos muito com muitos problemas de saúde dentro de casa, né? Muitas questões que muitas vezes nos entristeciam, mas o Senhor, ele permite que nós passemos por situações para nos forjar, para nos fortalecer. E desde da minha conversão aos 14 anos, eu comecei a entender algumas outras coisas que começaram a acontecer no meio da minha família, até que em agosto de 2012, eu acabei perdendo a minha mãe, né, para o suicídio e depressão. Eu conto sempre quando eu testemunho a minha história, que eu perdi minha mãe aos 19 anos, né, para depressão e para o suicídio dentro de casa. Então foi um momento onde realmente eu não pude fazer nada, saiu fora do meu controle. Desde então a gente vinha lutando, nós vínhamos orando, mas aprovou o Senhor que isso aconteceu. E desde então eu comecei a recomeçar novamente a minha vida, né? Fui morar com minha irmã, eu sou caçula de 4 irmãos. E a minha história, ela tem a mistura do cuidado de Deus e também com essas provações, porque muitas vezes nós pensamos que quando nós estamos na presença de Deus, nós não vamos passar por momentos difíceis. Muito pelo contrário, né? Eu passei por essa situação, continuamos lutando, Deus começou a trabalhar na minha vida, né? Eu comecei também a enfrentar a depressão, enfrentei a dependência emocional, havia passado por abuso na adolescência também, e muitas coisas que eu vivi, eu não... Por exemplo, a morte da minha mãe, eu não passei pelo luto completamente. Então eu fui começar a desencadear essas situações porque eu absorvia muita coisa, né? Até que um momento Deus começou a me reencontrar novamente e falou: Cláudio, está na hora de você viver a liberdade, não mais como um prisioneiro, né? Porque eu já estava acostumado com a dor, estava acostumado a ficar lembrando do passado, ficar remoendo aquilo. Só que até então, né, eu ainda não conhecia Deus como meu pai. E quando ele se revelou para mim, né, dessa forma, me convidando para viver uma liberdade, aí eu fui entender realmente o amor de Deus como meu pai. Então foi um momento que eu comecei a ser curado em 2017, né, foi um momento em que Deus usou também a vida do meu pastor local, o pastor Fabiano, lá do Bola de Neve, que eu faço parte do Bola de Neve, e desde então Deus começou a me tratar e a curar a minha vida. E hoje eu posso dizer, né, com toda certeza, que eu vivo a cura de Deus, eu vivo a liberdade em Deus todos os dias. As coisas que aconteceram no meu passado não influenciaram naquilo que eu sou hoje,
E eu glorifico o Senhor por cada processo, por cada momento, que são dolorosos sim, né? Ninguém está preparado para perder alguém da família, ninguém está preparado para passar por situações difíceis, mas eu agradeço a Deus, eu glorifico o Senhor, porque em todo tempo Ele se mostrou o meu Pai, sabe? Em todo tempo Ele demonstrou cuidado comigo, com minha família. E hoje eu posso, né, encher o meu coração e dizer que se não fosse Deus na minha vida, se não fosse o Espírito Santo, hoje eu não estaria aqui, sabe? Então a arte, a música, o louvor é uma forma que eu tenho de agradecer a Deus por tudo aquilo que Ele tem sido para mim, sabe? Desde a minha infância, por tudo aquilo que Ele tem feito por mim. E se eu não cantar hoje, se eu não fizer nenhuma arte para Ele hoje, não sou eu. Então eu uso tudo aquilo que Deus me deu como dom, como talento, eu devolvo para Ele, através da adoração. Cláudio, eu sei que não é fácil ser missionário, né, no nosso território, nos dias de hoje. Eu sei que é muito difícil. Você deixou tudo e você passa 11 meses fora de casa. Você só vai para casa um tempinho só no final do ano. Diante de tudo isso, é muita renúncia, é muita entrega. Sim. De tudo que você já viveu nesses 4 anos, qual foi o momento que mais te marcou, que marcou a sua vida, o seu ministério? Olha, essa é um pouco difícil de responder, porque são 4 anos muito intensos. São 4 anos onde nós realmente largamos tudo, nós renunciamos à nossa vida, os nossos sonhos pessoais, os nossos projetos, para viver os sonhos de Deus, para viver aquilo que Deus tem para as nossas vidas. E nem sempre é fácil, nem sempre como é que pode dizer, é fácil encontrar realmente a nossa vocação nesse ciclo onde a gente vive. Mas conforme vai passando o tempo, Deus vai assentando o nosso coração, a gente vai entendendo, né, que as ferramentas que Ele nos dá são exatamente aquilo que, aonde Ele deseja nos usar. Então a renúncia, ela faz parte da vida com Deus, a renúncia, ela faz parte. Abrir mão realmente do conforto do lar, do conforto da casa, é uma coragem que a gente adquire diariamente, porque às vezes dá saudade, às vezes a gente sente falta da família, a gente sente falta do convívio dos amigos que nós deixamos para trás, os amigos que nós deixamos lá na nossa cidade local, né? Mas eu vejo que em tudo Deus, ele é perfeito, o tempo de Deus, ele é perfeito. E existem muitos momentos que marcaram a minha vida nessa missão, existem muitos momentos dentro desses 4 anos, sabe? Mas algo que realmente me marcou muito, foi uma surpresa que eu recebi. Ano passado, eu estava lá em Pernambuco, em Santa Cruz do Capibaribe, e nós estávamos sendo recepcionados por um amigo nosso, né, que nós criamos amizade lá naquela cidade, e ele preparou um vídeo, ele juntou o vídeo dos nossos amigos, de alguns amigos, do meu pastor, da minha família. E realmente a gente não estava esperando aquilo. A gente sempre recebe tantos presentes, tanto carinho dos irmãos que nos recebem, que nos hospedam na nossa casa. Mas o que marcou mesmo foi esse vídeo. Porque nós estávamos num momento bem, como é que podemos dizer, passando por, já nós tínhamos já uma bateria de ministrações, então nós estávamos muito sobrecarregados com a rotina, com a nossa correria. E a gente estava sentindo falta da nossa família já, da nossa cidade. Mas esse amigo, Igor Rafael, o nome dele, lá de Santa Cruz, Capibaribe, ele preparou essa surpresa, ele juntou o vídeo de todos os nossos amigos e apresentou pra gente. Aquele momento foi um momento que eu não consegui conter as lágrimas, não consegui me segurar assistindo aquele vídeo. Então foi algo que marcou muito a minha vida, sabe? O fato de eu ver a minha família, de eu ver os meus pastores, ver os meus amigos, sabe? Falando através daquele vídeo, pra mim foi algo que me marcou, foi algo simples, mas tinha um grande valor sentimental naquilo ali. Então, um dos maiores momentos que me marcou foram esses. Foi esse mesmo. Você está vivendo agora um novo tempo, que é exatamente o tempo que você está vivendo um trabalho, um novo projeto, que é o projeto musical. Sim. Me fala um pouco dessa nova fase da sua vida. Então, o Ministério de Louvor, ele já faz parte da minha vida desde os meus 15 anos, quando eu aprendi a cantar. Eu sempre digo isso, né? Que eu não sabia cantar, eu não sabia o que Deus tinha para mim na área do louvor, mas acidentalmente eu comecei a cantar em 2015 na minha igreja, na Assembleia de Deus, lá na minha cidade, uma congregação do bairro onde eu congregava. E desde então Deus começou a confirmar isso no meu coração, Deus começou a me dar composições, me dar canções para escrever, né? E a partir desse ano eu comecei a viver realmente um novo tempo, que eu lancei uma música agora há pouco tempo atrás, no dia 15 de agosto, chamada Até Que Nada Mais Importe. Essa música, ela foi composta em 2017, é fruto de um processo de cura, né, de libertação da minha vida, da depressão, da dependência emocional.
E essa música veio como um grito da minha alma, né, que eu realmente desejo estar com Deus até que nada mais importe, sabe? Foram momentos difíceis, foram momentos de luta, mas quando a minha alma realmente encontrou Deus, realmente reencontrou Jesus, eu pude declarar isso. Eu falei: Senhor, eu não quero mais nada daqui, eu não quero mais me envolver com as coisas daqui, eu não quero que as coisas daqui me tirem da tua presença, assim como a depressão quase me tirou, assim como a dependência emocional quase me tirou, assim como os traumas que eu passei quase me tiraram, né? Então, até que nada mais importe, marca aí um novo início, é um novo ciclo na minha vida ministerial como ministro de louvor, né? Eu sempre amei cantar desde meus 15 anos, eu sempre amei escrever. Até escrever foi um tempo que eu parei, ó, completamente sumiu a inspiração. Mas quando Deus começou a me curar, até isso voltou. Deus ali falou através da vida do meu pastor que era para eu voltar a escrever, que ele me daria canções novamente. E realmente passou uma semana, comecei a escrever e nasceu essa canção, né, que está disponível nas plataformas digitais, no YouTube, chamada Até Que Nada Mais Importe. Então essa canção marca realmente um novo tempo, um novo ciclo na minha vida através do louvor, que é algo que arde no meu coração. E se eu não cantar, não, realmente não é eu. Se eu não ministrar louvor, realmente não é eu. E eu entendo que o louvor, a música, o projeto musical é uma ferramenta que Deus me deu para levar o evangelho e para levar a cura e a libertação para tantos outros jovens que também passam por depressão, também passam por momentos tão difíceis assim como eu passei. Então é isso, né? Marca um novo tempo aí com essa canção, Até Que Nada Mais Importe. Conheci o Cláudio apresentando também meu projeto, que era dentro do sistema prisional. Ele teve a oportunidade de apresentar lá e eu vi como a arte tem um poder, né, de influenciar vidas, trabalhando com arte que a gente crê que salva muitas vidas. Eu sou muito grato pela amizade sua, da sua pessoa, pelo homem de Deus que você é, pelo coração precioso que você tem. Então, gente, por favor, conheçam o trabalho dele. É só, como é que é o seu canal do YouTube? É só procurar lá Cláudio Jardim, né? Botar música Até Que Nada Mais Importe. E também tem o meu Instagram, né? Que é o claudiojardim.ofc. Você pode conhecer mais o meu trabalho também, né, nas redes sociais. E em todas as plataformas digitais já estão disponíveis a canção em versão voz e playback para você que um dia deseja cantar essa canção na sua igreja. Se você gostou desse vídeo, por gentileza, se inscreva no canal, adicione o sininho e me ajude a compartilhar. E agora você vai conferir uma música cantada por Cláudio. Eu espero que você curta. Então siga ele nas plataformas. Até mais. Tchau, pessoal. Tchau. Um abraço. Deus abençoe. Tua presença, o teu sorriso é vida em mim. Eu seguro em tuas mãos, confio em ti. Te ver, me envolva com tua glória e poder.
verdade é real. Tua voz ecoa em meu ser. Tudo que eu mais quero é te ver. Me envolva com tua glória e poder. Tua majestade é real. Tua voz ecoa em meu ser. Em meu ser. Tua glória, teus pés me rendo, pois a tua glória